Grande máquina. Preparado para o jogo a seguir a este, Lios de Bairro Vila Maria? É pá, estou sempre preparado. Tem que ser, não é? Ele estava a dizer que estava a mais ou menos. Vai, André! Até aqui fico visto este gajo, entra agora com a camisa. Ao longo da época foram 10 gols. Entrem! Está bom, está bom. A tarde está boa, Pablo. Olha, já está.